Gente, então fica à vontade. O nosso horário é até as 19, mas como está acabando, vocês podem abusar aqui que a gente não preocupa, não. Eu vou estar aqui igual guia espiritual, escondido, ninguém vê, mas estou presente, viu? Tá bom, meu irmão. Obrigado, viu, William? Boa palestra para vocês. Obrigado, viu, gente? Nós é que agradecemos. Pode falar. Fique à vontade, Quincas, para os seus cumprimentos iniciais. Beleza. Primeiro, eu quero cumprimentar o GELD, a organização, a pontualidade dos horários, os nossos amigos que nos antecederam com brilhantismo, com uma oportunidade a mais para todos nós, angariarmos valores que realmente possam dar um avancinho na nossa timidez para sermos bons. Por que timidez para ser bom? Porque a gente está há longas encarnações tentando ser feliz, mas ainda não descobriu que somente a prática do bem vai nos transformar em pessoas tranquilas, sem ansiedade e desapegadas das coisas materiais. O nosso querido Léon Denis, como foi visto o dia inteiro, ele nos fornece um material ímpar que nos diz a respeito da imortalidade da alma, que nos fala dos valores da materialidade, e eu diria que o Léon Denis é, além de um professor, além de um psicólogo, ele é, sem sombra de dúvidas, um grande poeta. Ele fala da vida de maneira tão doce, ele fala do amor de maneira tão encantadora que eu imagino assim como se estivesse vendo alguém tranquilo, num lago também tão tranquilo, remando como se não tivesse destino e nem obrigação de atingir uma outra margem. Eu sinto assim quando ele nos fala do universo, mas, sobretudo, do nosso Pai Criador. E no Porquê da Vida, ele tem uma observação que eu gostaria de apresentar para todos, quando ele diz assim: é a vós, irmãos e irmãs na humanidade, a vós todos a quem o fardo da vida curvou, a quem as lutas árduas, as angústias, as provações têm acabrunhado, que dedico estas páginas. É em vossa intenção, aflitos, deserdados deste mundo, que as escrevi. Humilde campeão da verdade e do progresso, pus nelas o fruto de minhas vigílias, reflexões e esperança, tudo o que me consola e sustém nesta jornada. Aí ele acrescenta, isso falando para nós sobre esse livro que o William já disse que eu gosto de estar dando de presente, né? Oxalá acheis nelas alguns ensinos úteis, um pouco de luz para esclarecer o vosso caminho. Possa, nesta modesta obra, ser para o vosso espírito contristado o que é a sombra para o trabalhador queimado do sol, o que é, no deserto árido, a fonte límpida e fresca oferecendo-se ao viajor sequioso. Eu não falei que ele é um poeta? Eu não disse para você, Wellington? Olha bem, olha só esse final. Possa esta modesta obra ser para o vosso espírito contristado, você que está triste, desanimado, e eu diria ansioso, aflito, o que é a sombra para o trabalhador queimado do sol? O que é, no deserto árido, a fonte límpida e fresca oferecendo-se ao viajor sequioso?
E quando nós vamos lendo capítulo por capítulo, observando quando ele nos diz que dificilmente exista alguém que não tenha indagado. Por que vivo? De onde vim? Para onde vou? Qual o objetivo da vida? Porque muitas vezes eu me sinto carregado de tanta dor, de tanta aflição, não só pela minha, mas pelas que eu assisto, de criaturas tão queridas e amadas. E ele nos traz o consolo como se estivéssemos caminhando ali pelo Saara. E de repente, sem ser uma miragem, uma realidade profunda que nos contenta, encontramos o oásis. E aqui o porquê da vida vai nos facilitar a ter esse refrigério, por compreendermos que o Pai Criador é todo justiça e é todo amor. Eu diria, não sei se estou equivocado, mas toda a obra de Leon Denis nos fala do porquê da vida. Aqui é ele dizendo para nós que nós contamos com uma força que é a nossa vontade. Ali é ele singularizando o amor, não como um profeta, mas como um realista, daqueles que comprovam realmente a existência do amor maior de Deus, que está em forma germinativa dentro dos nossos próprios corações. E de repente ele diz para nós que a dor não é um martírio, a dor é uma oportunidade de aprendizagem, a dor é um despertamento para um viver melhor. Mas eu gostaria de ouvir você que está aniversariando hoje, você deve estar muito inspirado, porque eles dizem por aí que eu já tenho 150, que eu fui garçom da Santa Ceia, eles falam assim, mas eu acho, o tanto que você é o meu professor, que você é mais velho que eu espiritualmente. Boa noite, Quincas Veloso. Boa noite a todos que nos acompanham. Que alegria a gente estar aqui. Quincas, pensava eu, enquanto te ouvia, lembrava, na verdade, que existia um combinado entre nós três, eu, você e o William Jacob, que neste Congelde, aliás, no do ano passado, que também já fora virtual, nós dois, eu e você, ficaríamos postados na entrada lá da Casa Garcia para abraçar a todos que adentrassem aquele ambiente. Você se lembra? Lembro, perfeitamente. Isso posto, eu gostaria aqui que todos, ainda que virtualmente, sentissem-se abraçados por nosso carinho, por nossa gratidão. Eu estou vendo aqui tantos cumprimentos a mim, ao Vitor Hugo. Deus lhes pague por tudo. Olha, Quincas, você citou essa obra que também o William citou, que é O Porquê da Vida. Eu gostaria de dizer a todos que nos acompanham que toda a obra de Leon Denis é fantástica, mas essa aqui, ela é uma espécie de resumo dos postulados da doutrina espírita e da vida. Ela é de tão fácil leitura, tão acessível, que eu confesso que a nossa vontade, quando nos preparávamos para esse momento, foi de literalmente ler o livro, para não macular essa forma poética do pensamento denisiano. Mas eu acho que de agora em diante, todos nós temos um compromisso moral de conhecê-lo, o pensamento denisiano, acerca da vida, acerca de Deus, acerca do Espiritismo, que vale a pena. Mas vamos lá. Todo mundo conhece, se lembra daquela figura, a figura de Rodin, aquela estátua,
o pensador, que era uma espécie de entrada num programa televisivo chamado Telecurso Segundo Grau. E atrás da figura do pensador vinha uma fala: vamos pensar um pouco? Esse é o convite que nós fazemos agora a todos. Olha, o porquê do automóvel? Por que do marca-passo, do avião, do calçado, da lâmpada? Por que da criação do celular? Por que criaram o telescópio, a internet? Por que da Lei Maria da Penha? Por que do óculos? Por que do Congelde? Por que do GPS? Por que da ultrassonografia? Bem, pensando de forma racional, se não obtivermos as respostas, basta procurarmos o autor de tais criações. E perguntar para quem criou o automóvel: ô Carl Benz, por que você criou o automóvel? Procurar o Santos Dumont: por que você criou o avião? Perguntar para o William Jacob e equipe: por que criou o Congelde? Na impossibilidade, nós temos uma outra forma de alcançarmos a razão de qualquer criação. Basta a gente analisar as possibilidades, as finalidades, as aplicabilidades de cada uma dessas criações. E nós vamos encontrar por trás de cada uma delas uma inteligência, porque como são coisas de efeitos inteligentes, só podem ter partido de uma inteligência notável. Aliás, o aparelho de ultrassonografia, sabe, Quincas? Esse eu sei a razão. Além de vasculhar o funcionamento dos nossos órgãos internos, Quincas, num determinado exame, ele emite um som mais ou menos assim, ó, que eu tive a oportunidade de ouvir no dia 1º de junho. E o médico constatou que o nosso bebezinho meu e da Otávia tinha os batimentos cardíacos de 147 por minuto. E ele estava com 3,3 centímetros. Já agora, no dia 17 de junho, que foi o último exame, ele já está um gigante, já está com 6 centímetros de tamanho na 13ª semana de gestação. É uma bênção. Mas e essa inteligência que nós encontrarmos? Quem a criou? Quem criou a chuva, as árvores, as sementes, a célula? Quem criou a engenhosidade que é o corpo humano? O sol e seu calor, os oceanos, os continentes, os planetas, as constelações, as galáxias. Quem criou o ciclo das águas? As flores, o sol, o frio, a lua, a noite, o dia. Quem criou a vida? Leon Denis fala assim que a nossa linguagem, muito pobre e insuficiente, atribui a esse criador o nome de Deus, que Eurípides Barçanufo vai chamar de inteligência das inteligências, causa das causas, que Isaac Newton jamais pronunciava sem descobrir-se. É Deus. E de Deus converge, aliás, de Deus emana todas as coisas, e também para Deus converge todas as potências do universo, diz o nosso poeta Leon Denis. Ele é o foco de onde irradia toda a ideia de justiça, de solidariedade, de amor. Deus é o objetivo comum para o qual todos os seres se encaminham
de forma consciente ou não. E nós vamos encontrar Deus justamente vasculhando a obra de sua criação. E daí, importantíssimo, Leão Denis nos diz que é importantíssimo nós sabermos, num bom mineirês, quem é que eu sou, de onde é que eu vim e para onde é que eu vou. Porque sem isso, sem esses questionamentos, sem essas respostas, ele fala que nós permanecemos à maneira de um viajante que não sabe o seu ponto de partida, desconhece a sua rota, nem tampouco a sua destinação, e ele se distrai. Olha o quanto é poeta, Quincas, se distrai com as florezinhas do caminho. Importantíssimo, então, segundo Leão Denis, nós buscarmos esses questionamentos para entendermos a vida, entendermos o viver. E nós temos aqui, gente, uma sugestão baseada no estudo da obra de Leão Denis. Vai ser preciso, estritamente necessário, tornarmos-nos alunos. Tornarmos-nos alunos. Porque está ao alcance de todos nós essas verdades. Completamente ao alcance. Mas é preciso de nos permitirmos vencermos tantos preconceitos, tantas ideias que nós trazemos conosco, para finalmente enxergarmos Deus por intermédio da obra de sua criação. E é maravilhoso, né, Quincas? Quando a gente consegue ver Deus em tudo, fica mais fácil a gente entender o porquê da vida, né? É, nós temos, dentro da doutrina espírita, eu diria que é um estudo, pode chamar de estudo clássico, em que os nossos maiores conferencistas, né, sem citar nomes, abordam a questão 919, que diz que a maneira mais segura de aprendermos, de nos protegermos, de fugirmos das tentações, é conhecendo a nós mesmos. Uhum. E o Leon Denis, ele nos traz algumas revelações assim fantásticas. E uma delas é quanto à linha de progresso que todos nós estamos sujeitos, todos nós e todas as coisas. Desde a árvore, né? Enfim, a tudo. E eu fico imaginando, eu estava pensando hoje, você olha, por exemplo, um caracol que tem a sua concha. Olha que coisa admirável, né? Um ser que para muito é asqueroso, mas que tem uma concha, que eu não sei como ela é produzida. Você olha dentro da natureza um João de barro e descobre que ele fabrica com o seu biquinho de uma maneira tão interessante a sua residência, se protegendo contra a própria chuva, contra as ventanias maiores. Por que que eu estou dizendo isso? Para que, de repente, você falou aí em inteligência, porque se constrói, você para diante do homem que fez a máquina de calcular, que permitiu que nós tivéssemos a invenção online aí, que é um sucesso, nos dá essa oportunidade hoje de estarmos apenas, como nos diz o nosso mestre Simão Pedro, apenas distantes, mas não isolados. Exato. Porque a gente, nós estamos em isolamento. Nós não estamos em isolamento. Nós temos como nos contactar uns com os outros. E aí, você observa, de repente, uma cena admirável mostrando uma cidade colossal, Dubai. Uma riqueza, uma imensidão, obras maravilhosas arquitetônicas, né? Tudo dentro de uma grandeza.
Só que Leon Denis veio nos despertar para a realidade da imortalidade, da sequência das vidas e dessas leis de progresso que é infinita para nós. Somos perfectíveis, vamos alcançar melhores estágios, mas vamos observar também que desde o caracol com a sua concha, desde o sabiá com seu canto encantador, nós vamos um dia atingir um progresso tal que nos dá condição de amar até mesmo os nossos inimigos. Veja, já pensou em tudo isso? E, mais uma vez, sem querer ser prolixo, vou ler um pedacinho aqui do capítulo de número 6, intitulado Justiça e Progresso, desse livrinho, né? Desse livrinho aqui, o Porquê da Vida. Olha que maravilha. Então, o que diz ele para nós? A lei superior do universo é um progresso incessante, a ascensão dos seres até Deus, a ascensão dos seres até Deus, foco das formas mais rudimentares da vida. Já imaginou isso? O alcance desta observação do Denis? Quando ele nos mostra que nós temos uma trajetória, vamos pensar assim, uma escada, degrau por degrau. Como subir por cada degrau? Como estar num patamar superior? Nós não contamos com um elevador para isso. Aliás, a dor que nos leva a isso. Veja, a dor que vai nos levar a isso. O que significa? O William Jacob, um dia fazendo uma palestra, e aliás, brilhante, ele disse assim que quando você vai lendo Leon Denis, você tem vontade de sofrer. Não é masoquismo, né? Não é masoquismo. Mas você passa a entender a dor como algo positivo. Sim. Na sua vida. E eu descobri que as maiores dores é motivo de você agradecer a Deus. Porque, como nos diz a Meimei, pela psicografia do Chico, somente as almas preparadas e evoluídas é que passam pelos grandes testes. E aí você lembra, não se coloca fardos pesados ou superiores em ombros fracos e frágeis. Nós é que muitas vezes voltamos a nossa atenção para o lado do egoísmo, da vaidade, do individualismo, egocentrismo, e aí achamos que somos superiores. Olha, é incrível isso. Mas ele continua. Por uma escala infinita, por meio de transformações inumeráveis, nos aproximamos dele. No íntimo de cada alma está depositado o germe de todas as faculdades, de todas as potências, competindo-nos, portanto, o dever de fazê-las frutificar pelos nossos esforços e trabalhos. Entendida desse modo, a nossa obra é a do adiantamento e da felicidade futura. O favoritismo não tem razão de ser. Deus não tem privilégios. Alguém me perguntou assim, mas e Jesus? Jesus um dia caminhou pelos mesmos bosques, desviou dos mesmos cipoais, fugiu dos mesmos espinheiros, até conquistar em si o prodígio de entender Deus. Porque está nos faltando entender Deus. Quer ver? Observe. Basta o primeiro teste, a primeira expiação mais forte que nós falamos, mas meu Deus, logo comigo, por que está acontecendo isso? Né? Você esquece, então, de que Deus é justiça, é amor e bondade.
Não existe motivo para a gente reclamar. Não existe. Não existe motivo para a gente reclamar. Nem do cônjuge e muito menos da sogrinha. Você pode reclamar só de você. Mas como reclamar de... Ô, Quincas, por que você fez isso? Não faça isso mais. Olha, você tem oportunidade, segundo o Leon Denis, que ele disse aqui, né? Que todos nós temos o germe de todas as coisas, de todas as potências em nós. Porque nós geralmente falamos que nós temos em nós o amor. Mas o amor é a coletânea de todos esses recursos. Por isso, o Espírito de Verdade, lá no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 6, nos fala assim: Espíritas, amai-vos e instruí-vos. Amai-vos e instruí-vos. É um colosso. Gente, sem fanatismo nenhum. Primeiro eu vou contar, né? O William Jacob gosta muito desse fato que aconteceu comigo. Quando ainda jovenzinho, e segundo os meus amigos, já deve ter muitos anos isso, mas não, eu estou jovem ainda, eu estou só com 80 anos de idade. Eu estou jovem. Quando jovem ainda, meu pai foi a Belo Horizonte e trouxe para mim de presente um grande enigma. E disse para mim assim: olha, é uma grande obra, esse autor é muito bom. E eu guardei o livro. Passou o tempo, eu não li o livro, passou muita coisa. Depois que eu conheci o William Jacob, ele começou todo dia a falar em Leon Denis, todo dia. O rapaz, né, parece que estava contaminado. Eu tenho a impressão que esse menino, o William Jacob, em outras encarnações aí, ele revolucionário, como ele ainda tem um espírito meio revolucionário, ele combateu muito as obras de Leon Denis. Depois ele deu uma melhoradinha, porque é assim, sabe? Ele deu uma sofridinha, deu uma coisa, reencarnou e está disposto a mostrar os valores do Leon Denis. E lógico, da doutrina espírita, que nós não devemos jamais, jamais nos furtarmos em falarmos das benesses que essa doutrina tem nos trazido. Olha, Wellington, antes de lhe dar a oportunidade de falar um pouquinho, eu lembro muito bem de um dia o meu sobrinho, né, que tem assim as minhas características, né? Não estou falando de beleza, não, da cor, do cabelo encarapinhado, né? E ele chegou da aulinha de moral cristã, naquele tempo era chamado de catecismo espírita. Então ele chegou exultante, chegou para mim: tio, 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 a tia hoje lá no catecismo me disse que na próxima encarnação eu posso nascer loiro dos olhos azuis. Nessa infantilidade, você começa a pensar, e aí, refletindo, você sente aquilo que nos diz Emmanuel, que nós já fomos de tudo na vida, desde o perseguido ao perseguidor. É muito bom. Gente, aprender com Jesus à luz da doutrina espírita é entender que o nosso Pai Criador é a inteligência suprema. É a causa primária de todas as coisas. Tá bom, Wellington? Tá excelente. Quincas, a Larissa Chaves colocou aí que normalmente, numa reunião mediúnica, os benfeitores chegam, comparecem por último. Olha só aí o comentário dela. Ô, minha irmã querida, quanta saudade de vocês, viu? Da família inteira, um beijo. E Larissa, você está certa, mas no nosso caso aqui, meu e do Quincas, a comissão organizadora do Congelde só nos colocou por último, porque se colocasse primeiro, espantaríamos
diminuiríamos a audiência, viu, minha irmã? Essa é a razão. Mas, Quincas, me recordo de uma vez que eu fui numa viagem ao Paraná, e lá, depois que estabeleceu-se a nossa reunião de trabalho na empresa, ao final do dia, lá no saguão do hotel, estávamos reunidos. E surgiu um assunto de religião, e me perguntaram a minha, é claro, e eu disse-lhes que sou espírita. Então, um deles me disse assim, você acredita na reencarnação? Eu disse, não. Para surpresa de um amigo que estava ao meu lado, que viajamos juntos, ele também é espírita, e quando eu disse não, ele me olhou com dois olhos gigantescos. E aí eu disse assim, não, eu não acredito, eu tenho certeza dela. A reencarnação é um fato. Porque Leon Denis aborda as vidas sucessivas nesse livro, e a vida não se explica, de jeito nenhum, sem Deus e suas leis, que a regem, em especial, a da reencarnação. Não haveria justiça, não haveria progresso. Basta a gente pensar na unicidade da encarnação. E quanto mais se a vida se resumisse meramente à física. Olhem só o que o Leon Denis coloca. Ele fala assim que se a vida fosse só a física, nós não teríamos que nos esforçar, nem perdoar, nem amar, nem nos preocuparmos com a aquisição de virtudes, nem com as atitudes dentro de uma moral qualquer, nem tampouco das leis. Porque quando a coisa estivesse ficando muito acinzentada, estivesse se complicando, bastava pormos fim à vida. Em se tratando de ser única, e tudo está resolvido, porque tudo terminaria da mesma forma. Os que tivessem se esforçado, os que tivessem se entregado aos prazeres, tudo acabaria do mesmo jeito. Não haveria mérito no esforço, nem no sacrifício, nem nos valores de qualquer sorte. Olha, gente, é interessante que, por vezes, a gente pergunta assim, não, mas a gente não precisa de pensar, basta viver. O fato é que, sem questionar e sem saber, Leon Denis nos ensina que não se vive, não se vive. Nós nos recordamos de Eurípedes Barçanufo, que era coroinha da igreja lá em Sacramento, muito afeiçoado a tudo, inclusive à igreja e ao padre Teodoro Maia. E no ano de 1903, vale a pena lembrarmos que, àquela época, a Bíblia e todo o material de estudo do clero era de acesso muito restrito. Mas o padre Maia, percebendo o esforço e o interesse de Eurípedes Barçanufo, presenteou-lhe com um exemplar da Bíblia, lógico, conclamando dele o devido cuidado com aquela obra. Mas ele não sabia que naquele momento estaria causando, provocando um verdadeiro nó na cabeça, na consciência de Eurípedes Barçanufo. Quando ele leu, bem-aventurados os pobres de espírito, bem-aventurados os aflitos, os mansos. E ele começou a pensar, a questionar, mas que bem-aventuranças são essas? Eu conheço tantas pessoas que nasceram em aflição, viveram em aflição e morreram em aflição. Eu conheço tantas pessoas que são mansas, são pacíficas, mas parece que vivem num caldeirão fervente o tempo inteiro. Foi ele, então, conversar com o padre Maia.
Padre, o senhor podia me explicar que eu não estou compreendendo nada disso aqui? Será que foi um erro de tradução? Será que Jesus haveria se equivocado? O que que está acontecendo? O padre falou assim: olha, meu filho, isso é um dos mistérios de Deus. Eu não sei lhe explicar isso. Mas no ano posterior, por intermédio do seu tio Mariano, ele tem então acesso a um exemplar do livro Depois da Morte de Léon Denis. E ele devorou-o numa noite só. No dia que nascera, mal esperou o seu tio acordar e levantar-se para ter com ele. Tio, agora tudo faz sentido. Agora eu entendo a vida, tio. Agora eu compreendo o sermão da montanha, todas as bem-aventuranças. Agora eu entendo. Tornou-se espírita. E no ano de 1904, no dia 1º de junho, no dia 1º de abril do ano de 1904, uma sexta-feira da Paixão, estava Eurípedes Barçanufo lá na fazenda de Santa Maria, assistindo à sua primeira reunião espírita. E lá recebe então uma sugestão a título de ordem, ou uma ordem a título de sugestão, como queiram, de nada mais, nada menos que São Vicente de Paula, que identifica-se como sendo o seu mentor espiritual. Meu filho, procure as verdades do Cristo. A partir dali, ele guina a sua vida, torna-se espírita, e está aí a obra dele. Para a gente estudar e para a gente compreender os postulados da doutrina espírita, Eurípides encaixa-se perfeitamente nas colocações de Emmanuel, lá no Palavras de Vida Eterna, capítulo 95, Aprendendo, quando Emmanuel diz assim: ouvir sim os preceitos da espiritualidade superior, mas agir segundo nos orientam. Porque se sabemos e não fazemos o bem que nos ensina, melhor fora não saber, para não sermos tributados com taxas de maior sofrimento nas grades da culpa. E nós já sabemos da imortalidade. Nós já sabemos das vidas sucessivas. Nós já conhecemos o alvo da vida e das nossas reencarnações. Se nós não fizermos, segundo Emmanuel, seria melhor que não soubéssemos. Muito bem, Wellington. Agora eu vou te dar os parabéns, não é pro seu aniversário, não. Parabéns de missionário, é bom, hein? Parabéns, muita paz para você. Mas voltemos então a pensar nessa beleza do porquê da vida. Aquela interrogação, por que vivo, vai ser respondida por nós ao dizermos assim, porque existe um Criador de amor e de bondade que me permitiu vencer algumas escabrosidades, alcançando de repente uma nova altura, que não é, no meu viver, uma simples aventura, mas um prognóstico de boa realização, encontrar na minha vida Jesus como consolação. Olha aqui, o mestre é o mestre. E o Léon Denis traz-nos com muita exatidão essa resposta por porquê da vida. E de repente, sem que nós nos achemos o melhor ou o maior, nós passamos a entender que somos importantes no contexto do mundo. Que somos criaturas de um Criador transcendente.
que nós, além de crer, precisamos sentir nas nossas almas. Ele mostra sempre isso para nós. E, sem querer tirar o direito de fazer outras observações, eu vou ler uma parte que é do final do escrito do nosso querido Leon Denis. No dia em que for compreendida e praticada esta doutrina, quer dizer, a doutrina espírita, fonte inesgotável de consolações, a humanidade será grande e forte. Agora vamos ver o resultado de ser grande e forte, né? Então, a inveja e o ódio ficarão extintos. Vixe Maria, hein, Wellington? Eliminar de mim a inveja e o ódio. Olha, o ódio eu acho que eu já não tenho mais, não, mas a inveja eu acho que tem. Sabe por quê? Porque eu invejo tanto o William Jacob, rapaz, você precisa de ver. Você vai me perguntar, mas o que você inveja no William Jacob? A capacidade dele de andar não sei quantos quilômetros numa maratona. É? Brincadeiras à parte. Ficarão extintos. O poderoso, sabendo que foi fraco e pode tornar a sê-lo, que a sua riqueza deve ser considerada como um empréstimo do pai comum, tornar-se mais caritativo, mais afável para com seus irmãos desgraçados ou infelizes. A ciência completa, fecundada pela nova filosofia, expelirá as superstições, as trevas. Não mais, olha aqui, hein? Não mais haverá ateus ou céticos. Uma fé simples, olha, fé simples, grandiosa, fraternal, se estenderá sobre as nações. Fará cessar os ressentimentos, as rivalidades profundas. A terra desembaraçada dos flagelos que a devoram, prosseguindo sua ascensão moral, elevar-se-á cada vez mais na escala dos mundos. E aí nós vamos alcançar já no primeiro passo um mundo regenerado. Um mundo em que o nosso prazer e a nossa diversão será servir ao nosso próximo. Um mundo em que o nosso objetivo não será o de combater quem quer que seja, mas tentar soerguê-lo dando-lhe um alicerce bem forte, daquela casa construída na rocha, para que ele afaste dos vendavais dessas ignorâncias que ainda nos leva à timidez, ao medo, à vergonha, ao preconceito, à discriminação, que nos faz, muitas vezes, reger a corda da lira, não para suavizar quem nos ouve, mas para infernizar com agudos sem sintonia, maltratando o coração alheio. Eu não sei, viu, Wellington? Mas se a gente prestar bem atenção na doutrina espírita no todo, no seu arcabouço, buscando o Pentateuco, buscando essa energia do Leon Denis, que são tantas as obras, né, que maravilhosas. Gente, você pega um livro como Depois da Morte, O Invisível, O Grande Enigma, você vai apanhando essas obras todas e, de repente, você tem medo de errar. Uhum. Tem medo de ser displicente. E como disse o querido William, eu falei demais no William aí, né? Em gratidão dele por ter nos convidado. Não é por nos ter convidado. Mas olha, o William costuma dizer, né, que a gente, às vezes, lendo Leon Denis, tem vontade de ter dor, de sofrer. É? É paradoxal isso. Mas ele ainda vai dar uma explicada a esse respeito. Com gente, certeza. Olha, eu estou grato, muito grato
ao Pai Criador, por permitir entre nós uma criatura como meu bem, por permitir entre nós uma criatura como Allan Kardec, como outras criaturas, como nosso querido Chico Xavier, uma amada Teresa de Calcutá. Agradeço a Deus. Mas agradeço a Deus também por me conceder um lar, uma mamãe, um papai, de me conceder o direito de ter uma esposa, de ter filhos, de ter netos, de ter noras. Agradeço a Deus por tudo isso. Agradeço a Deus por ter me permitido conhecer a doutrina espírita e conhecer grandes espíritas, como a Larissa Chaves, como o Manuel Prudêncio, e sem diminuir o Manuel Prudêncio, e uma melhor do que ele, que é a sua esposa, Dona Jane, né? Quanta coisa boa que Deus me concedeu. Agora, a melhor coisa que Deus me concedeu foi nascer negro, porque eu descobri uma coisa. Eu descobri uma coisa. Bendita a minha negritude, que me pôde fazer compreender que uma das minhas maiores virtudes é ser negro e ter o saber. Que Deus nos ampare, que Deus ampare o Gelde, que Deus ampare esse pessoal que organiza, que Deus te ampare, porque hoje você é aniversariante. Que Deus te dê força e coragem para permanecer no caminho da retidão. Eu te agradeço pelos exemplos que tu me tens transmitido. E desejo para você, para as suas filhas, para os seus filhos, né, o Rafinha, o nosso querido Vitor Hugo, também aniversariante hoje. Eu não queria falar em público, não, mas o Vitor Hugo dá de 10 a 0 no papai dele, que é o seu Eric. Eu concordo. Que Jesus ilumine vocês todos, a Otávia e o bebezinho que está vindo por aí. Tudo de bom para vocês, tudo de bom para todas as criaturas que tiveram durante esse dia conectados com esse momento histórico das nossas almas. Olha, na minha palavra de despedida, eu queria convidar a todos para um momento muito especial, mas que vai requerer justamente a participação de cada um que nos acompanha. Unamos agora os nossos corações e juntos vamos dizer assim: Leon Denis, reunidos virtualmente pelo segundo dia consecutivo em seu nome, em nome da verdade, do amor, sempre com o amparo de nosso Senhor Jesus Cristo, para aprendermos e refletirmos a respeito da vida, do viver, para a gente despertar as potências que trazemos na alma e nos aproximarmos de Deus, nós ousamos pedir-te, amigo Denis, Senhor, permita-nos chamá-lo assim, poderia agora, que nos encontramos assim próximos ao encerramento do terceiro congelde, o senhor poderia trazer-nos diretamente do seu coração uma fala que alcançasse os nossos, especialmente nos momentos turbulentos da vida presente, insuflando-nos de ânimo e de esperança? Ele trouxe. Homem, meu irmão, tem fé no teu destino, pois ele é grande. Nasceste com faculdades incultas, aspirações infinitas, e a eternidade te foi dada para desenvolver umas e satisfazer outras. Crescer de vida em vida, esclarecer-te pelo estudo, purificar-te pela dor, adquirir uma ciência sempre mais vasta, qualidades sempre mais nobres, eis o que te está reservado.
Deus fez mais ainda por ti. Deu-te os meios de colaborar em tua obra, de participar da lei do progresso sem limites, abrindo novos caminhos para teus semelhantes, elevando teus irmãos, atraindo-os para ti, iniciando-os nos esplendores do verdadeiro e do belo, nas sublimes harmonias do universo. Não será aí criar, transformar almas e mundos? E esse trabalho imenso, fértil em gozos, não será preferível a um repouso morno e estéril? Colaborar com Deus, realizar em tudo e por toda parte o bem, a justiça. O que pode ser maior, mais digno de teu espírito imortal? Eleva, pois, teu olhar e abarca as vastas perspectivas de teu futuro. Aure nesse espetáculo a energia necessária para enfrentar os ventos e as tempestades do mundo. Caminha, valente lutador. Sobe a escarpa que conduz a estes cumes a que chamamos virtude, dever, sacrifício. Não te detenhas no caminho para colher as florezinhas das sarças, para brincar com as pedras douradas. Avante, sempre avante. Vês nos céus esplêndidos estes astros flamejantes, entre estes sóis inumeráveis, arrastando nas suas evoluções prodigiosas brilhantes cortejos de planetas, quantos séculos acumulados foram precisos para formá-los? Quantos séculos foram precisos para dissolvê-los? Pois bem, virá um dia em que todos estes focos serão apagados, em que todos esses mundos gigantescos se dissiparão para dar lugar a novos globos, a outras famílias de astros que emergem das profundezas. Nada do que vês hoje existirá mais. O vento dos espaços terá varrido para sempre a poeira desses mundos desgastados. Mas tu viverás sempre, prosseguindo tua marcha eterna no seio de uma criação incessantemente renovada. Que serão então para tua alma depurada e engrandecida as sombras e as preocupações do presente? Acidentes efêmeros de nossa caminhada, eles não deixarão no fundo de nossa memória senão tristes ou doces recordações. Diante dos horizontes infinitos da imortalidade, os males do presente, as provas suportadas, serão como uma nuvem fugidia no meio de um céu sereno. Considera, portanto, no teu justo valor as coisas da terra. Sem dúvida, não as desdenhes, pois elas são necessárias ao teu progresso. E tua missão é de contribuir para o teu aperfeiçoamento, aperfeiçoando-te a ti mesmo. Mas não prendas tua alma nelas exclusivamente e busca, antes de tudo, os ensinamentos que contém. Através deles, compreenderás que o objetivo da vida não é nem o gozo, nem a felicidade, mas muito mais. Por meio do trabalho, do estudo e do cumprimento do dever, o desenvolvimento dessa alma, dessa personalidade, que reencontrarás além túmulo, tal como tu mesmo a tiveres formado, no decorrer de tua existência terrestre. Leon Denis, capítulo 7, intitulado O Objetivo Supremo, do livro O Porquê da Vida. Muito obrigado, muita paz a todos. Quincas, mais uma vez, minha gratidão. A William, a Marina e a toda essa equipe
que nos oportunizou esse momento inesquecível. Bom, meus amigos, não tem nem o que falar. Depois desse encerramento aí, vocês falaram com tanto amor, tanto carinho de Leon Denis, vocês sabem da minha gratidão, da minha admiração que eu tenho por esse hoje espírito no mundo espiritual. E a gente ficar aqui ouvindo é como se estivesse, né, massageando o nosso coração, os nossos ouvidos, e o pessoal que ficou encantado. E essa parte que você encerrou aqui, a leitura do capítulo 7, eu até coloquei aqui, pessoal, lê depois com calma, quem tem um livro, meditar, porque, olha, é uma das partes mais bonitas de todo o livro, né, e talvez toda a obra de Leon Denis. É um misto de mostrar a importância da vida, ao mesmo tempo quão pequeno nós somos, mas o quão importante também somos nesse universo vasto. E ele nos coloca para cima, avante, para frente. Então, Leon Denis, esse capítulo meio que ele resume a obra de Leon Denis, né? Consola, esclarece, estimula ao trabalho, estimula ao progresso. E Leon Denis, realmente, é isso aí que vocês viram. E vocês dois, ainda bem que eu não menti, eu falei que vocês iam encerrar com chave de ouro, e o pessoal que está aqui desde o começo confirmou. Fecharam mesmo, viu, meus amigos? Obrigado demais. Eu só tenho a agradecer. Eu coloquei um bannerzinho aqui. É um agradecimento a todos, né? Inicialmente aos voluntários do GELD. Vocês sabem tanto que a nossa equipe é competente e é eles que organizam isso tudo. E eu quero agradecer demais aqui a eles, a vários que ajudaram, né, neste evento virtual. E parece, ah, no evento virtual não dá trabalho. Não dá. E é graças a esses voluntários que a gente consegue estar aqui sentado e conversando hoje a respeito de Jesus, de Kardec e de Leon Denis. Agradecer também ao público presente, desde as 9 horas da manhã, aqui aqueles que ficaram o tempo todo, aqueles que entraram, que saíram, enfim, e aqueles que acompanharão no futuro, isso é muito importante, fica aqui. A Gleide perguntou aqui algumas vezes, as palestras continuarão nas redes sociais, nos canais, então não deu para assistir tudo, volta, assiste uma, assiste outra, estarão todas aí disponíveis gratuitamente, né, para sempre, enquanto tiver rede social. Agradecer também todos os palestrantes aqui, vocês dois agora representam todos que passaram aqui, e também os canais parceiros. Eu já fiz a leitura dos canais aqui mais cedo, vou fazer de novo, porque também não adianta a gente fazer um evento e não ser divulgado, né? Fazer só para nós aqui uma transmissão virtual, não adiantaria. Então, olha, agradecer os canais do GELD no YouTube e no Facebook. Lembrando que o GELD é quem realiza esse evento, o Grupo Espírita Leon Denis de Uberlândia, que eu faço parte. O Espiritismo.net, também no YouTube e no Facebook. Inclusive, eu quero agradecer de maneira especial ao Jailton, que foi ele que preparou esse espaço aqui, virtual. Nós estamos no espaço do ESPNet, e ele fez o contato com todos esses canais para que a gente conseguisse fazer um evento maior esse ano. Mas, sim, então, o espaço aqui agora é do ESPNet, porém, em parceria com todos esses outros que eu vou ler aqui agora, que também não fossem eles, é claro, a mensagem não chegaria a tantas pessoas. Rede Amiga Espírita, nosso querido Zé Aparecido, parceiro aí de todas as edições, Web Rádio Fraternidade, do Rubens, Divina e Voluntários, FEB TV, também na parceria neste ano, Coromandel Espírita, do nosso Borginho, TV Espírita Nosso Lar, Sintonia Maior Play, do pessoal aqui de Ituiutaba, Web Rádio Portal da Luz, que comemora 10 anos, nosso querido Domingues, TV CECAL, Rádio Espírita Esperança, TV É de Luz, Web Rádio Amigo Espiritual, Centro Espírita Paulo Estevam, nosso querido amigo Vicente, Daniel, Perpétua, Rádio Nova Luz, Rede Doutrina Espiritismo Brasil, Web Rádio Estação da Luz, Seridó Espírita, Porto da Paz e Irará Espírita TV. Então, a todos esses, nossa imensa gratidão. Bom, e eu acho que a gente fica combinado ano que vem de se rever. Eu espero, né, se Deus permitir, evento presencial. E é um detalhe, gente, a gente não sabe, vamos colocar na mão de Deus. Se não puder o presencial, vamos ter paciência e faz o virtual de novo, não tem problema. Todos aqueles que estavam inscritos para o ano passado, nós remanejamos todos para esse ano e estão todos remanejados para o ano que vem. Então, não tem que fazer inscrição de novo, quem já estava inscrito. Não tem que pagar a diferença de taxa se a inscrição aumentar. Nesse momento, né, hoje, 20 de junho, quem for assistir no futuro, precisa ver como é que está na época aí. Neste momento, as inscrições estão suspensas até a gente definir essa situação com mais tranquilidade.
mas mesmo que a inscrição aumente para o próximo grupo, quem está inscrito está garantido, não tem que fazer complemento de pagamento. Quem quiser entrar em contato com a gente aí, ó, você achou bom essa informação, né? Lembrando, quem quiser livros da banca do Geld, é só mandar mensagem para o WhatsApp, camiseta como essa, Leon Denis, nós temos a caneca Café com Espiritismo, tudo isso revertido para o nosso grupo que promove esse evento. A livraria online, vou falar com o pessoal, certamente vai continuar ativa, então o pessoal quer comprar pela internet, ter um acesso a mais livros, é só entrar nesse link. E quem quiser colaborar com as nossas famílias assistidas aqui do grupo, um trabalho social nosso, é só mandar mensagem para o WhatsApp 9868-5014-34-DDD, que vocês podem entrar em contato lá e ver uma forma de ajudar. Hoje nós ajudamos 50 famílias aqui na cidade, todos os meses, no trabalho de cesta básica, enfim, várias coisas. E nesse WhatsApp vocês terão acesso a mais informações. Meus amigos, gratidão. Eu quero pedir... vocês dois agora, o primeiro o Elton faz as considerações finais dele, o Quincas faz por último, e se o Quincas puder fazer uma prece para nós, já que a gente brincou aqui hoje, quem mandar as perguntas ganharia uma prece dele, vai ganhar agora, tá vendo aí, ó? William, meu irmão, eu estou muito emocionado desde o início com as suas palavras envolvidas de muito carinho e muita gentileza, embora a gente saiba do que nós ainda trazemos por ser trabalhado, a gente sabe que a sua manifestação foi de carinho mesmo, mas isso muito me emocionou. E eu tenho o maior carinho por esse evento, por você, pela sua família, pelo Geld, pelos trabalhadores do Geld. O Quincas Veloso é um mestre, e eu já disse a ele, falei, Quincas, onde você for, você tem que me levar, porque não existe mestre de obra sem um servente junto. Então, eu tenho aprendido muito esse ofício de vivenciar Jesus com esse mestre, e aqui é só gratidão ao carinho e à oportunidade, William. Você é um cara na minha vida, William, que... sempre me ofereceu a oportunidade de me melhorar, sempre. Então, receba em nome de toda a equipe do Geld a minha gratidão, viu, companheiro? Eu agradeço, irmão, tamo junto aí. Beleza. Eu falo muito, né? Se tem uma coisa boa, é agradecer, né? Porque agradecer é porque você recebeu alguma coisa. Eu agradeço o William por mais esse carinho conosco, ele sempre nos oferece as melhores oportunidades, que Jesus abençoe você, a sua família, né? Vocês sejam felizes. E abençoe também a todos que participaram, os palestrantes, aqueles que estão assistindo, o motivo de toda essa realização, é exatamente eles, a presença deles. E vamos, humildemente, fazer a nossa prece. Amado Mestre Jesus, dai-nos, Senhor, força e coragem para sermos bons. Que tenhamos conosco a disposição de perdoar quando ofendido, de pedir perdão quando formos o agressor, o malfeitor. Te pedimos, Jesus, abençoar esse instante do nosso planeta em que estamos aprendendo o valor do abraço, do boa noite, do bom dia, viva voz. Inspire, Senhor, a todos os médicos, a todos aqueles que compõem as equipes de trabalho, de sustentação, para continuar o homem firme e vigoroso com a sua força vital. Estamos te pedindo, Jesus, abençoar aquelas criaturas que se encontram desanimadas e se sentem desprotegidas. Animar aqueles que estão recuando
em tomar as vacinas. Assim, Senhor, fortifique-nos para que possamos, um dia, amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos. Abençoe aos familiares de todas essas pessoas que estiveram conectadas conosco neste dia. E sejam felizes. E que tenhamos todos nós uma boa semana. Muito obrigado, Jesus. E que a tua paz seja nos nossos corações. Assim seja. Assim seja. Assim seja. Meus irmãos, muito obrigado a todos. Até 2022, no Congelde. Vai ser o quinto Congelde, pessoal. Tchau, tchau. Obrigado, meus amigos. Fiquem todos com Deus. Uma boa semana. Vamos nos cuidar que a pandemia não acabou. Que Deus nos abençoe, nos ilumine sempre. Que assim seja, pessoal. Assim seja.